A migração dos gnus é considerada um dos maiores espetáculos da vida selvagem na Terra, podendo atingir até 1,5 milhão de gnus durante essa jornada, assim como outras espécies de animais, como zebras, gazelas e outros mamíferos, que se juntam em busca de novas pastagens e fontes de água, em uma das jornadas mais perigosas da Terra. Muitos predadores aproveitam essa época para capturar uma grande quantidade de presas, o que torna essa jornada ainda mais difícil. O momento e a rota da migração muda a cada ano e é inteiramente dependente das chuvas. As chuvas anuais ocorrem em janeiro ou fevereiro, na região do Serengeti, permitindo que a manada de gnus fêmea comece a dar à luz a seus filhotes. Os filhotes ficam de pé logo após o seu nascimento, mas ainda são fracos para acompanhar o rebanho, ficando escondidos na grama e tornando-se uma presa fácil para diversos predadores. Esse filhote de gnu não viu que estava sendo observado por um leopardo, que se aproxima sorrateiramente, e com apenas um salto, o felino captura o gnu, que não teve nenhuma chance de escapar. Milhares de gnus nascem todos os anos, mas nem todos conseguem atingir a idade adulta, servindo de alimento para outros animais e seguindo assim o ciclo da vida selvagem. Inscreva-se no canal se ainda não é um inscrito, compartilhe o vídeo e deixe seu like. Nos vemos no próximo. Até lá!